been a dangerous world in trumble valley but now it's hope that brings us back together it reunites old friends it builds new bonds and in the face of a growing threat hope is the greatest weapon we have É, galerinha, pelo jeito chegou a hora, né, pessoal? Acho que nós teremos aí, ó, um novo mapa mesmo. Novo mapa não, é o mesmo mapa, só que assim, modificado, com várias novidades, né? E, bem, podemos aqui já colocar uma de certa forma aqui algum algumas observações, né, pessoal, a respeito, né, de de todas as novidades que virão por aí, né, Juggernaut Edition, ela vai o que Ter agora Trumbo Valley como é, mapa de é, campanha, né, galera? Que maravilha, não? Olha aí. Então, onde tudo começou, né, galera, agora a dia... Primeiro de setembro parece que nós teremos aí, cara, poxa, novas bases, né? Um novo local aí para a gente uh, enriquecer, né? As gameplays, os conteúdos dos canais, enfim. Eu tô muito feliz, cara. É isso aí, ó. Ali nós temos, parece ali, ó, que. É, passou, né? Eles estão colocando números aqui como. Uh, o, o número de jogadores é em torno de 10 milhões né desde o seu lançamento muito bacana isso isso é, é, é legal é um trabalho que a gente tá é, faz questão né de mostrar e hum, veja olha só acho que o túnel vai estar tá aberto mesmo pessoal aquele túnel ó que vai lá para aquela parte do acampamento do primeiro vocês lembram lá no primeiro jogo muito bacana né cara, ó Poxa, aqui, ó, essa roda gigante, ó, que a gente tá vendo aqui, isso aqui é lá daquela base, perto daquela base militar que nós temos no primeiro, parece que ela vai estar tá acessível, hein? Que legal, cara. Olha só quanta coisa bacana. Aí, ó, nós... nós demos bem, né, gente? E tá no Game Pass ainda, né, como a gente pode perceber aqui, né? Isso é maravilhoso para a galera poder usufruir. Eu tomar eles venham com, com alguma algo assim um pouquinho mais lapidado, né, para o pessoal que está jogando no One, né, que realmente as coisas melhorem para galera que está lá, é... que o jogo não tenha, né, Tanto... tantos problemas, enfim. Mas olha, pessoal, que bacana, hein? Parece que nós vamos ter aí ó uma novidade à altura né para nós jogadores mesmo vocês viram ali que o trailer né vai eu vou colocar o, o, o link ali na hora do, do nessa publicação né e fica aí cara para vocês colocarem nos comentários oh, desculpa para vocês colocarem nos comentários o que vocês acharem né bacana e aí Quais as outras bases? Parece ali que é do, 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 do jun, uh, Junção Jurassic, né? Não sei se ela vai continuar tão poderosa daquele jeito, mas teremos ela. E parece que é a base da roda gigante aqui, naquela parte da roda gigante, vocês lembram lá naquela partezinha de cima do mapa? Que bacana, né? Liberar em todo o mapa. Poxa, fiquei feliz agora. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do, dessa novidade. Vamos torcer aí, né, para cada vez mais o jogo é, ter boas atualizações e que a jogabilidade fique cada vez melhor. Valeu? Um grande abraço a todos e fui e até já com outro episódio da nossa série da quinta temporada. Valeu? Um abraço, fui.